Hoje os pontagrossenses pagam R$ 3,20 pela passagem de ônibus, mas a aviação Campos Gerais pediu que o valor fosse revisto. Com base nas informações repassadas pela empresa, a Autarquia Municipal de Trânsito e Transporte chegou ao valor de R$ 3,76, um aumento de 17,6%, bem acima da inflação do ano passado, que ficou em 6,75%. Nesta semana, os integrantes do CMT, Conselho Municipal de Transporte, ficaram reunidos durante 4 horas para analisar os dados fornecidos pela aviação Campos Gerais e chegaram à conclusão que o preço da tarifa deve subir para R$ 3,70. Elmiro Bobeck, presidente do CMT, diz que a empresa justificou o aumento com os números presentes na planilha de custos. Os aumentos que ocorreram inflacionários normais, mas uma diminuição de passageiros que foi substancial, chegando a 5%, um aumento de quilometragem em virtude do espraiamento da cidade com novos núcleos habitacionais e especialmente houve uma defasagem com relação aos reajustes da categoria de trabalhadores. Alguns usuários até entendem que o reajuste é inevitável. Não sou contra nem a favor, eu acho assim que tem que aumentar mesmo, né? Infelizmente, tem que aumentar, não tem muito o que fazer. A maioria, porém, não se conforma com um aumento de 50 centavos na tarifa. Eu acho que isso aí é totalmente fora dos limites, porque a população não tem capacidade de pegar e pagar esse preço tão elevado que eles estão oferecendo aí, né? Eu acho que devia ser revisto não só o preço, e revisto também o serviço prestado. Eu acho que está muito alto por causa da qualidade, né, dos ônibus também. Eu estou achando assim, que está a desejar. O presidente do Conselho Municipal de Transporte explica que não há o que fazer. O contrato que a empresa tem com a prefeitura, assinado em 2002, dá para a Aviação Campos Gerais o direito ao reajuste. É um direito da empresa para cumprir o contrato dela, para que não desmonte o sistema. E o conselho tem que agir dentro da lei. Agora, a decisão do Conselho vai ser encaminhada para a Prefeitura. O TVE Notícias volta a qualquer momento com mais informações.